11 horas e 42 minutos, estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Gente, então a gente está recebendo uma visita bem legal aqui no nosso programa, que hoje quem vai falar sobre o cartão Life é o diretor comercial Ícaro Pessoa. Oi, Ícaro, bom dia. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos os amigos ouvintes. Você já ouviu falar sobre o cartão Life? O cartão Life é um cartão de descontos na área da saúde, onde fazemos convênio com clínicas e laboratórios de toda Manaus e conseguimos descontos de até 80%. Nós temos clínicas de renome, como Clínica Pro de Imagem, Clínica Senso Med, Hospital Pronto Costa, tudo com descontos de até 80%, um preço bem acessível para todo mundo que está precisando fazer um check-up e cuidar bem da saúde de uma forma simples e sem burocracia. São mais de 30 especialidades médicas e mais de 4 mil tipos de exames laboratoriais, exames de imagens, tudo com um precinho bem acessível. É, uma consulta, por exemplo, num parceiro nosso, no Hospital Pronto Costa, de R$300, para quem é associado do cartão, sai por apenas R$80, com direito a retorno gratuito. Então fica tudo um preço acessível. Nós temos ressonâncias magnéticas, tomografias computadorizadas, ultrassons, raio-x, mais de 4 mil tipos de exames laboratoriais, exames de imagem, tudo com um precinho bem acessível para você e sua família. Sem carência, sem diferença de preço por idade, sem grau de parentesco, você e mais 4 dependentes da sua família vão pagar uma taxa de inscrição de apenas R$70 e a partir do segundo mês, R$30 mensal para 5 pessoas da família, ou seja, somente R$6 por pessoa da sua família para você ter esses descontaços de até 80%. Então não perca tempo, economize tempo e economize dinheiro. Adquira agora seu cartão Life de uma forma simples e sem burocracia. Ligue agora nos números do nosso central de atendimento, é o 3030-7727 e o número com WhatsApp é o 99484-4144. É com você, Márcia. Repete o número de novo, Ícaro. Ligue agora, não perca tempo, adquira o seu cartão Life. 3030-7727 e 99484-4144. Esse telefone é o WhatsApp também? Tem o WhatsApp, você pode mandar o WhatsApp, nossos orientadores já estão lá para tirar todas as suas dúvidas e lhe informar mais sobre nossos planos. Obrigada, Ícaro. Obrigado, Márcia. Ícaro trouxe tudo direitinho, decorado. Aqui ninguém lê TP, não. 11 horas e 45 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vem cá comigo que a gente vai trazer notícias para você. O Aed já está ali preparando aquele super macarrão. Tem o nosso agora premiado também, que são 2 vale-almoços, tá? Fica ligado você que está aí do outro lado. São 11 horas e 45 minutos e a gente vai trazer para você mais um trabalho da Delegacia de Repressão ao Narcotráfico, onde 2 policiais acabaram ficando feridos. É destaque VT, diretor, stand-up do Valdir. Uma reportagem da Gabriela Moreno que vai trazer as informações pra gente. Ainda bem que os 2 policiais não correm risco de morte e a gente vai acompanhar os detalhes da matéria. Roda pra mim. Foi em um sítio no município de Novo Airão. Durante a operação, a Polícia Civil flagranteou 5 homens, entre brasileiros e colombianos, com 400 quilos de cocaína. O confronto aconteceu no quilômetro 12 da rodovia que liga Manaus ao município de Novo Airão. Foi quando os 2 brasileiros chegaram em uma embarcação com carregamento de drogas e trocaram tiros com a polícia. A embarcação pegou fogo. Quase toda a droga e armamentos foram destruídos durante o incêndio. Nesse momento do tiroteio, a lancha dele veio a explodir, porque tinha granada, tinha bastante munição na lancha. E gasolina também. 4 suspeitos foram presos. 2 são colombianos. O 5º homem conseguiu fugir pela mata. Na ação, 2 policiais ficaram feridos. O que nós conseguimos levantar no momento foi o armamento que estava sendo utilizado, um fuzil M16 de origem militar e um FAL 762 usado pelas Forças Armadas, são calibres de guerra, calibre extremamente perigoso. Os suspeitos vão ser encaminhados à delegacia do município de Manacapuru. Meu irmão, ainda tira contra a polícia. Chegou a polícia, não adianta lutar, não. Se entrega, que é melhor. Pra não ter baixa pra esse lado daí também. Ainda bem que os policiais estão bem. Eu ia ficar muito chateada se tivesse morrido polícia. Eu ia ficar muito chateada. Delegacia de Narcotráfico está aí trabalhando junto com o doutor Paulo Bavinier. Os policiais estão bem, graças a Deus. Mais um trabalho da polícia. Agora ainda tem gente que fala mal da polícia. Eu não acredito, não existe mais isso não, né? Porque a polícia tá lá, ó, correndo o risco de morrer, lutando contra a criminalidade. Olha o armamento! Olha o armamento do bandido! Olha o armamento do bandido! E a polícia tem que ir lá com colete, que às vezes tá até vencido. E a gente tá vendo a polícia colocando a vida deles, os policiais,
que estudam, trabalham, uma luta danada para poder voltar vivo para casa e a bandidagem aí trazendo esse monte de droga para dentro da nossa cidade, esse monte de drogas para dentro do nosso estado. Olha isso, ainda bem que foi PT para tal da lancha da bandidagem e PT para o armamento, ainda bem. E 4 presos, além das drogas apreendidas, mais um prejuízo para a criminalidade, mais um prejuízo para a criminalidade. Aos 2 que foram baleados, mais uma vez, ainda bem que vocês estão bem. Segurem a onda e voltem com força total. Volta com toda a gana, com sangue no olho e com a faca no dente. Tem que voltar assim, com sangue no olho e com a faca no dente. Não vem com esse negócio de, não, não sei o quê. Não, tem que fazer isso. Vai lá, luta contra eles, porque quem tem que ganhar é a polícia. A polícia é que vai ganhar. 11 horas e 48 minutos, parabéns à Delegacia de Narcotráfico, ao Dr. Paulo Mavinier e toda a equipe de investigadores que trabalham incessantemente contra o tráfico de drogas. 11h48, vamos embora lá, vamos embora falar de receita legal, menu saudável no ar. Tá esquentando, Ed. Tem a receitinha do nosso menu saudável, a gente vai aprender a fazer um penne com cogumelo. Isso mesmo, gente. Vamos lá fazer essa receitinha que Fica, é super fácil. Tu que tá mandando em Nova Olinda do Norte agora, é? Não. Diz aí. Não, não é. Essa informação não procede. Procede. Ela tá mandando que ela tem um restaurante de comida natural lá em Nova Olinda. Ela é proveniente de Nova Olinda. Um beijo pra todo mundo de Nova Olinda do Norte que tá acompanhando. Isso é verdade, gente. Olha, quando vocês forem lá em Nova Olinda, passem lá no Ed Sabor Natural também de Nova Olinda, que a gente filial tem agora espaço. Isso mesmo. E ainda tem a filial 2, 3 e 4, que vai ter. Tô sabendo já de tudo. Vamos lá fazer essa receita. Vamos lá, então, gente. Pra essa receita, a gente vai precisar de azeite, tá? Se você não tem azeite, pode usar também o óleo normal que você tem em casa, não tem problema, tá? Claro que vai ter um pouquinho de diferença, né? Porque eu gosto com azeite, do azeite, eu gosto do sabor do azeite. O azeite, ele tem um saborzinho. Nós vamos precisar aqui de alho, tá? Um alho já amassadinho, olha aqui o alho. Esse amassadinho, alho da Ed é natural, tá, minha natural, gente? Natural, a gente usa o máximo que a gente pode lá de natural. Estamos aqui, então, colocando alho, ó. Muito simples essa receita, mas é super nutritiva e saborosa, viu, gente? Agora aqui a cebola. A Márcia disse que gosta muito Gosto, de cebola. Pode arregaçar na cebola, que cebola é comigo. E aí, ó, gente, a gente vai refogar, como todos os pratos, né? A gente usa bastante cebola. Cebola caiu uma cebolinha ali no chão. E alho. Então a gente usa aqui pra dar uma refogadinha, pra ficar com sabor a comida, tá bom? E aqui, ó, já vou colocar aqui o meu shiitake, que é o cogumelo shiitake. Nós utilizamos sempre o cogumelo champignon, né, no estrogonofe, mas esse aqui é o cogumelo shiitake, ele também é cogumelo natural, que a gente compra uma bandejinha, custa mais ou menos, Márcia, R$12, entendeu? E dá pra fazer uma boa comida, tá? E lava, só lavar, não precisa ferver, não precisa nada não, né? Isso. Cortou aqui o nosso cogumelo, a gente vai deixar agora ele desidratar aqui. Pra ele murchar um pouquinho. Isso, pra ele murchar. Adoro um cogumelo. Esse cogumelo aqui é super delicioso, gente, super nutritivo, tá? Então, assim, a receita é super fácil mesmo. Cozinhou o macarrão, eu imagino que a maioria já sabe, né, cozinhar o macarrão. Nós utilizamos aqui o penne, macarrão integral, mas você pode utilizar também o que você tem em casa, tá bom? Eu comprei uma abobrinha, vou perguntar da Ed agora como é que eu faço aquela abobrinha, porque tem macarrão também de abobrinha. Quem estiver naquela história de, ah, não como muito carboidrato, não quero comer macarrão, pode usar a mesma receita do molho shiitake, do cogumelo shiitake, para poder fazer no macarrão de abobrinha, tá? Isso fica mesmo. Fica bom, né, Ed? Fica uma delícia. Eu já até ensinei essa receita aqui, Márcia. Do macarrão? Macarrão de abobrinha com cenoura. Eu coloco um pouquinho de cenoura, que é bem parecido com o macarrão também, ó. Uhum. E aí eu vou colocar aqui para dar um sabor. E aí eu venho aqui com o meu shoyu. Tá? Eu tô utilizando um shoyu aqui, mas ele é sem glutamato de monossódio, tá, gente? Então quando você for procurar um shoyu, procure um shoyu que não tenha glutamato de monossódio. Tá? Eu uso sempre da marca Marisa. Já tô aqui compartilhando com vocês essas dicas super porque preciosas. Porque tem que compartilhar mesmo. A gente aqui super tem que dizer preciosa. Qual é a marca, onde compra, tudo isso. Então, eu fiz a compra, por falar nisso, em compra, fiz a feira lá no Empório. Foi, Márcia. Comprei aveia, comprei semente de girassol, um monte de coisa com o Empório lá da Ed Sabor Natural. Tem um Empório bem na frente, tá, gente? Você já sai de lá com o seu café pronto da manhã. Eu gosto isso mesmo, já leva aveia castanha, demolhada, né? Já tem castanha, amêndoas laminadas.
Então, gente, vocês têm que ir lá no Ed Sabor Natural, viu? Fica lá na Avenida Mari Piranga, número 54. Podem passar lá e comer uma comidinha saudável, né? Se você não tem intolerância ou você, né, mas conhece alguém que tem, indique, né? Porque às vezes as pessoas não têm muita opção para comer fora. E lá a gente atende todo mundo que não tem, que tem intolerância à lactose. Nós atendemos também, tá? Até também que tem intolerância ao glúten, nós atendemos, porque nós fazemos pratos sem glúten. Então, olha, aqui já estamos finalizando, ó, super, super delicioso. Aí eu já tenho esse macarrão aqui, massa. E o sal? Precisa aí botar o sal? Como a gente está utilizando aqui o shoyu, eu vou colocar bem pouquinho, massa, porque já, o shoyu já tem um pouco de sal, né? Entendi. Aí agora eu vou experimentar aqui, você é minha experimentadora oficial. Experimentadora oficial. Aí você vai me dizer se tá precisando ou não. Ivana, vem perguntar de mim se tá bom de sal. Pra mim já tá ótimo de sal. É, tá ótimo. Mas eu sou meio insossa, tá? Então vamos pôr. Eu como tudo sem sal. Aí quando o Ivan vai experimentar, meu Deus, não tem sal nessa comida. Ah, então eu tenho que colocar um pouquinho, né, Márcia? Só um pouquinho, só um pouquinho. Olha, gente, então tá aqui, ó. Nosso molho de cogumelo, shiitake, já está super pronto. Tira aqui um pouquinho. Ele é muito rápido. Puxa, né? Ele é rápido, olha, já tá aqui. Agora eu vou colocar aqui no meu macarrão penne, delicioso, tá? É nessa hora que a gente já come? Isso, é nessa hora que a gente pode comer. Olha, gente, então é super simples e é super nutritivo esse macarrão, viu? Porque é integral, tem fibras e temos aqui também a proteína, né, de origem vegetal do cogumelo, né? Então, e até gente, pra quem não gosta muito de cozinhar, ou então não tem muito tempo, tem que cozinhar rápido. Isso aqui é uma ótima dica, né, Márcia? Pra quem quer cozinhar rápido, porque não tem muito tempo. Então, gente, é isso. Olha, quem quiser a Ed na sua casa, manda uma mensagem pelo nosso WhatsApp agora, manda logo uma mensagem, 994-21-7147, porque você tá aí querendo saber assim, aí, como é que eu faço? Será que eu consigo fazer essa comida saudável com o que eu tenho em casa? Consegue. Então, manda uma mensagem que a Ed vai até a sua casa com a nossa equipe pra fazer uma comida saudável na sua casa com o que você tiver na dispensa. Fica esperto. Ed, dá o endereço lá do Ed Sabor Natural. Então, o endereço fica ali na Avenida Mari Piranga, número 54, ali no Adrianópolis, tá? Nós atendemos almoço, final de semana atendemos com lanche também. Então, você pode ir lá conosco, viu? Você que tem algum problema de diabetes, hipertensão, que quer mudar a alimentação, que precisa, né, por conta da saúde, ou mesmo que optou por isso, né, por ter uma alimentação mais saudável, apareça lá conosco e nós vamos lhe receber com muito amor e com muita comida gostosa. Lembrando que é no domingo, porque no domingo funciona, no sábado não funciona. Isso. De domingo a sexta nós funcionamos para almoço e sábado e domingo funcionamos à noite para lanche. Tá bom. Obrigada, Ed. Eu não consegui comer, mas eu vou comer daqui a pouco. Eu sei que tá bom, porque eu já experimentei esse prato lá pelo Ed Sabor Natural. Mas eu tenho uma super dica pra trazer pra você, que o Bruno vai te contar agora. Pelo menos 30 cursos estão sendo disponibilizados na Faculdade Aberta da Terceira Idade. A partir de amanhã, você que tem mais de 50 anos, pode se inscrever. O Bruno foi lá e traz os detalhes. Bruno! Olá, Márcia, nós estamos aqui na sede da UNAT, a Universidade Aberta da Terceira Idade, que fica aqui no bairro do Santo Antônio, na Avenida Brasil, bem pertinho aqui do Centro de Convivência Madalena Sedal. Olha só, Márcia, pelo menos 30 cursos aí estão disponibilizados para a terceira idade. Tem teatro, tem natação, tem pilates, tem exercício para a mente, mas quem vai falar melhor para a gente aqui é a Mônica Trindade, ela é gerente técnica aqui da UNAT. Mônica, fala pra gente, são 30 cursos aí disponíveis pra terceira idade aí, né, e de graça. Isso, gratuito, são 30 cursos para as pessoas a partir de 50 anos, nós trabalhamos sempre com a fase envelhecente e de 50, 60, 70 não tem idade não. A partir de 50 anos pode vir conosco amanhã, a partir das 7 horas da manhã nós vamos estar entregando 400 senhas para esses cursos. Você pode escolher até duas oficinas e fazer parte da nossa universidade. Pelo menos 50 turmas, né? 51 turmas. 51. 51 turmas que nós vamos estar oferecendo só na sede. Olha só que bacana, mas as outras afiliados, outros núcleos, né, também fizeram parte aí dessa grande manifestação aqui da UNAT, né, na Cidade Nova e também na Aparecida. Isso. Ontem aconteceu na Cidade Nova, hoje está acontecendo lá na Aparecida, que é o Centro do Idoso, e amanhã aqui na sede. Olha só, que legal. Então, o que precisa para o idoso estar aqui? Quais são os documentos necessários?
Tá. Para quem é novato, nós precisamos tudo cópia. Identidade, CPF, comprovante de residência e duas fotos. E nós estamos pedindo também um brinquedo novo. Esse brinquedo é justamente para nós fazermos uma atividade com os próprios netos dos nossos alunos. E os nossos alunos veteranos, basta trazer a identidade e o brinquedo novo. Então, muito obrigado, Mônica, pelas informações. É isso, para você que está aí e tem mais de 50 anos e quer fazer um curso para não ficar parado em casa, é só chegar aqui na sede da UNAT e desfrutar aí do conhecimento. Bruno Fonseca, para agora. Muito obrigada, Bruno Fonseca. A gente aproveita aqui para chamar um intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta. Hoje ainda tem Na Minha Casa Agora, hoje ainda tem sorteio de ingresso. E ainda tem o nosso Agora premiado ainda. Dois vale almoço lá pro Ed Sabor Natural. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente tá de volta. Hoje eu não levanto o dedo, eu não vou sobrar. Eu não...